Compare that to the Detroit Lions and Atlanta Falcons, whose fans are paying just $6.25, and the difference is staggering. It's almost as if we're buying craft beer at a high-end bar rather than a standard stadium drink. 2. Cost of loyalty. Eagles fans are among the most passionate and loyal in the NFL. We bleed green, we live and breathe every game, and we support our team through thick and thin. But let's be real, this price hike feels like a slap in the face. We're already shelling out big bucks for tickets, parking, and merchandise. Adding such an exorbitant cost for a beer feels like an unnecessary burden on the fans who make the game day experience electric. Breaking down the costs, why so high? 1. The NFL Fan Cost Index. The team marketing report reveals that the average cost of attending an NFL game has risen over 7% year over year. While costs are up across the board, the Eagles' beer prices have soared above and beyond. At nearly $1 per ounce, we're paying a premium that doesn't seem to correlate with the quality of the product or the experience. 2. Comparisons across the league. When you see that the average price for a beer in the NFL is $9.56, it's hard to justify why Philly fans are paying almost $5 more. Even high-cost cities like Los Angeles, with the Chargers and Rams at $13.75, and Las Vegas at $12, don't come close. It begs the question, what's driving these prices up at Lincoln Financial Field? Fan reaction, love for the team, frustration with the prices. 1. Unwavering support. Despite the hefty price tag, we know Eagles fans will still show up, green jerseys on and ready to cheer. Our loyalty isn't easily shaken. We'll gripe about the prices, sure, but when it's game day, and the birds are taking the field, we'll be there, beer in hand, no matter the cost. 2. The call for change. However, this news should serve as a wake-up call for the organization. The Eagles need to recognize the strain these prices put on their most devoted supporters. It's one thing to have a loyal fan base, it's another to maintain that loyalty by respecting their financial commitment to the team. Let's hope the higher-ups take note and consider rolling back these prices or at least offering more value for what we're paying. Conclusion: Eagles fans deserve better. Eagles fans, we're known for our unwavering passion and loyalty. We show up in rain, snow, and shine, filling the link with our energy and dedication. But this latest news on beer prices feels like a punch to the gut. At $14.67, we're paying the highest prices in the league, and it's hard not to feel a bit taken advantage of. Here's to hoping our voices are heard and that we see some adjustments that honor the incredible support we provide. Fly, Eagles, fly, and let's keep the spirit high, even if it means bringing a bit more cash to the game. Cheers. Eagle Clinking Beer Mugs. Wagner Mancini assume o Atlético Goiano e fala em dar um choque no elenco para reagir no Brasileirão. Técnico diz ter resolvido problema pessoal com meia Jorginho e projeta reerguer o Dragão. Novo técnico do Atlético Goiano para a sequência da temporada, Wagner Mancini assumiu nesta sexta-feira com o discurso de dar um choque no elenco para recuperar a confiança e a coragem dos jogadores. Ele volta ao Dragão após quatro anos, trabalhou no clube em 2020, desta vez com a missão de fazer a equipe sair da zona de rebaixamento na Série A. O Atlético Goiano não vence há 5 jogos e ocupa a penúltima posição, com apenas 11 pontos. Alguma coisa vamos ter que fazer para dar exatamente um choque, que é o nosso objetivo, fazer com que os atletas
Entendam que o Atlético Goiano pode mais. Para isso, precisamos da ajuda de todos no clube. Não tenha dúvidas que você tem que dar um choque. Esse choque não é uma dura, muitas vezes é mostrar a realidade para o jogador. Muitas vezes, até com uma fala mansa, você consegue, desde que tenha convicção naquilo que está falando. Daqui até domingo, os atletas vão absorver muito pouco da minha metodologia. Mas é importante, quando você tem uma imposição e uma postura para o atleta, se sentir confortável e seguro para realizar dentro de campo. Completou assim o treinador. Aos 57 anos e com passagens por clubes como São Paulo, Corinthians, Grêmio, Vitória e outros, o treinador estava por último no Ceará. Ele estreia domingo contra o Atlético Paranaense, às 18h30, no Antônio Ascioli. Quero ver na cara do Atlético Goiano um time que seja corajoso, audacioso e que entenda o jogo. Bom, é isso, galera. Mais notícias, continuem por dentro do nosso canal ou acessem o site oficial do GE para mais informações. Messi aparece com Lamine Yamal bebê em foto viral nas redes sociais. Apesar de parecer improvável pela coincidência, imagem de 17 anos atrás é verídica e foi postada pelo pai do jovem jogador espanhol. Dois grandes nomes do futebol juntos em uma foto real, muitos anos antes de alcançarem esse título. Lionel Messi e Lamine Yamal viralizaram nas redes sociais por uma imagem em que o argentino segura o craque espanhol no colo, ainda bebê. A grande coincidência é verídica e faz parte de uma campanha de 17 anos atrás de um jornal da Espanha. Abaixo vemos a imagem, a foto que viralizou após o pai de Yamal, Mounir Nasrouir, publicá-la em um perfil pessoal. O começo de duas lendas, o pai do craque escreveu na legenda. A origem das fotos está no esporte, um tradicional veículo espanhol que fazia um calendário solidário de Natal para arrecadar fundos para a caridade. Em parceria com o Barcelona, os protagonistas da campanha anual eram os jogadores da equipe principal do time. E no ano de 2007, o escolhido para a sessão de fotos foi Lionel Messi, na época com 19 anos de idade, antes mesmo de atuar na primeira grande temporada da carreira. O bebê da foto, que tinha menos de um ano, é Yamal, que se tornaria uma das maiores promessas do futebol da Espanha. Com apenas 16 anos, ele se é o jogador mais jovem a disputar uma Eurocopa, onde foi titular em 3 das 4 partidas até o momento. A promessa defende o camisa do Barcelona atualmente e na última temporada pela equipe catalã. Participou de 50 partidas, contribuindo com 7 gols e 7 assistências. A foto ganha um peso ainda maior pelas coincidências entre as duas estrelas. Além de ambos terem iniciado na base do Barcelona, os dois são canhotos, começaram a carreira como atacantes na direita e conquistaram o mundo através do talento dentro dos gramados.